atira nos fulcros e atira quando eles abrirem. O parasita tá reagindo. Melhor tirar a nossa marcha da árvore arqueana. Parasita tá ganhando vantagem. Continua. A árvore tá começando a soltar. Ótimo trabalho. Agora leva para o ponto de extração. Coloque a baixa na cápsula de extração. Isso poderia ter sido ainda pior, mas não vamos nos deixar abater. PlayStation.